me ne vado. Ciao. Oh. Madonna santa. Ma chi è? Chi è? Vai a lavorare mesmo? Ma você sabe que o Guido jurava que você ia ficar dormindo até a hora do almoço? Ma deixa ele pra lá, Loretta, deixa ele pra lá. Sabe o que é? Eu não preciso do dia inteiro pra mostrar o meu trabalho, entende? Pra mim, entende? Basta um minuto e eu já tô com o trabalho feito, entende? Sabe, o teu marido é muito lento pro meu gosto, entende? A problemática dele é que ele não acompanha o meu ritmo. Ele não tem o meu brilhante raciocínio. Ah, é? É. Ma di chi tá falando você? Ma che bicho ti mordeu pra ficar louco assim de repente querer trabalhar? Ô, Gigi, fala direito, eh? É trabalho mesmo? Ma è una cosa onesta? Che? Você duvida do teu próprio irmão? Ma do teu próprio sangue, do teu sangue? Ma eu vou mostrar a vocês todos, inclusive o senhor, não, vou mostrar para vocês, entende, a surpresa que eu vou fazer, entende, para todos, inclusive para o senhor vai ver, principalmente para a senhora, passar bem. Como é que vai? Tudo bem? Vai se vivendo, filha. Vai se vivendo. Mas entra, senta, filha. Como é que vai o seu Altino, Júlio? Mais ou menos. Eu estaria mentindo pra você, Bruna, se dissesse que o Júlio vai bem. Não. Quem sabe agora que ele voltou a trabalhar, ele melhore, né? Mas o que é que o Júlio tem? Tristeza, Bruna. Tristeza. Está até me preocupando. Ele não tem vontade de fazer nada, quase não come. Também pudera, com todas essas coisas acontecendo. Dona Mizi, eu vim aqui para tirar pelo menos uma das suas preocupações, dessa cabecinha aqui. Olha, eu quero que fique bem claro que eu não sou contra, de forma nenhuma, que a senhora e o seu Altino venham morar comigo, com o Júlio, caso a gente se case, tá? Olha, eu não quero que fique dúvida nenhuma a esse respeito. Oh, Bruna, que coisa boa você está me falando. O Júlio vai ficar tão feliz em ouvir isso. O Júlio? Sim. Ah, dona Mizi, mas eu acho que o Júlio não precisa ficar... Olha, o Júlio não precisa ficar nem sabendo que eu estive aqui. Não, não tem motivo nenhum para contar para ele. Por que não, Bruna? Se ele vai ficar tão feliz, eu tenho certeza disso. Não, mas eu... Não tem motivo, dona Mizi, para contar nada para o Júlio. Tirar dessa tristeza é um grande motivo, Bruna. Não sei por que deixaria o Júlio sofrer se você tem a receita para fazê-lo feliz, Bruna. Tá bom, dona Mizi. O Júlio vai ficar sabendo, mas deixa que eu conto para ele, tá? Tá. Ótimo, melhor ainda, né? Você quer que eu diga a ele para te procurar? Não, dona Mizi, deixa que... Eu mesma procuro o Júlio e falo com ele, tá bom? Ótimo. Muito obrigada. Então, tá, eu vou indo. Tchau. Obrigada. Dá um abração no seu Altino. Obrigada, minha filha. Obrigada. Vê se sossega essa cabecinha aqui, hein? Tchau. Tá, tchau, Vi. A irmã do Soró? Uhum. O nome dela é Mariana. Ela está precisando trabalhar e eu pensei que talvez a gente... Bom, eu vou ver se arranjo alguma coisa para ela nas cantinas. Essa parte do pessoal é com o Júlio, mas eu falo com ele. Você acha que ela gostaria de trabalhar onde? Na copa ou na cozinha? Não, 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 Luísa, você não entendeu bem. Eu gostaria que ela viesse trabalhar aqui no escritório. Aqui? Mas a família do Sorão está chegando da roça? Sim, mas não é bem assim. Ela tem uma certa instrução. Inclusive, ela tem um diploma de datilografia, coisa que eu bato pessimamente a máquina. Pensei que ela pudesse ser útil como minha secretária. Já entendi. Tudo bem, Ciro, traga a moça. Mas olha, isso aqui não é cabide de emprego. Se ela não tiver o pique necessário, eu sinto muito. Pode deixar, Luiz. Eu garanto que ela aprende logo.